Discovery Kids Play, você já tem acesso a jogos e episódios das suas séries favoritas no computador, celular ou tablet. Selecionando sua operadora e entrando com os dados da sua assinatura, você vai assistir a muito, muito mais episódios completos a qualquer hora. Assim, você pode aproveitar o Discovery Kids quando e onde quiser. Entre com seus dados agora e acesse o Discovery Kids Play.